Todo mundo acha que ele é uma bicha bipolar que ainda não saiu do armário. É como se só ele e a esposa não soubessem disso. Acha que eu estou brincando? Por que ele tá sempre dizendo aqui para as pessoas é um que não é diversões. Ele é um filho da puta que não sabe o que quer, um idiota que fica berrando nos corredores. E depois vem dizendo pra todo mundo o quanto a mulher dele é gostosa? Ah, por favor. Por favor, meu Deus, ele tá atirando! Alguém tá atirando! Cara, isso não parece bom. Aqui, esquadra. Podemos avançar com a busca CTOS, rastreando a procura do inimigo agora. Todas as unidades, aqui, esquadra. O rastreamento CTOS localizado.